Vamos remover o som da linha Volkswagen sem chave, necessidade de chave. Aí precisa fazer duas chapinhas desse estilo, uma facazinha, né? Você vai introduzir aqui nessa lateral, ó. Tá vendo essa aqui que é a trava dele, ó. Essa mola, né? Você introduz a lâmina nesse forro dessa posição, ó. Vindo aqui, ó. Aí você vê, ó, tudo você vai colocando, ó. Aí travou, ó. Tá vendo? Ele tá lá, né? Você põe um objeto aqui na lateral e saca pra fora, né? E as travas dele é assim, ó, tá vendo? Você puxa aqui, ó. Ó o formato que vai, ó. Esses 4 furinhos aqui, ó. Colocou, apertou. Sentiu que deu pressão. A chapazinha encostou aí, ó. Tá destravado o som. Coloca 4 chapinhas. E pode puxar e sacar o som pra fora, né? Tá vendo? Colocou, introduziu a lâmina. Sempre fazendo uma forcinha, empurrando pra cá, ó. Que vai facilitando pra travar as 4 lâminas. As 4 travas. Pode puxar o som tá solto, né? Isso vale pra essa linha, pra esse modelo de som aqui, né? Aqueles que só tem 2 furinhos em cima, mesmo procedimento, só que é só em cima. Aí você tira os parafusos aqui e tira em cima. Aí tem o outro mais moderno que tem a moldura. Você tem que desencaixar a moldura e desparafusar, né? Ele é parafusado. Só que esse modelo aqui com esses 4 furinhos, com essas 4 laminazinhas, né? Aí, ó, 4 chapazinhas. Você tira facilmente. Ó, tudo que colocou, ela destrava na hora.